Durma bem, meu amor. Depois você me conta se sonhou com seu pai. O que está fazendo, Sila? Eu estou vendo a lua. Eu também. Está linda, não é? Está sim, muito bonita. Você conhece a história da lua? Não conheço. Um dia a lua foi passear. E ela visitou todos os planetas. O planeta respondeu à Lua. Eu sou a Terra. A Lua começou a olhar com admiração para a Terra. Ela queria ir embora, mas não conseguia. Ela queria falar, mas não conseguia. Só queria mostrar toda a sua luz. Ela vestiu um vestido branco e se mostrou para a Terra. Porque ela tinha se apaixonado. E a Terra se apaixonou pela Lua também? Perdidamente. E depois disso, a Terra começou a puxar a Lua para si, para que ela nunca mais fosse embora. E é por esse motivo que elas vêm falando do amor uma pela outra por milhões e milhões de anos, depois que todos vão dormir. E ainda que elas duas não possam nem se tocar e nem se abraçar, todo o universo comenta o amor lendário das duas. Eu sinto tanto a sua falta, Moran. Muito. Também sinto a sua falta. Muito. Me puxe com sua força. Me ame. Todas as noites. E que todo o universo testemunhe que a Sila é loucamente apaixonada pelo Boran. E que não pode viver sem ele. Deixe que o universo também testemunhe a paixão do Boran pela Sila. Será sempre como o primeiro dia, mesmo depois de 1 milhão de anos. A gente tem que acreditar no amor, uma flor, um sorriso, um abraço, um desejo de um beijo. Durma bem, amor. Pra adorar, a gente tem que acreditar. Vai chegar, viver é mais do que sonhar. Viver é mais. Passou, ficou pra trás. Eu não vou mais sofrer assim de novo.